A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Um ônibus da empresa Frederes vai ser disponibilizado pela Prefeitura Municipal de Itapes para pessoas que queiram participar do ato na Assembleia Legislativa nesta segunda-feira, que tratará da obra de duplicação da BR-116. Desde a sexta-feira, entidades do município promovem a participação da comunidade na reunião com o objetivo de pressionar deputados para que as obras continuem e beneficiem a região Costa Doce. Secretários do município, vereadores, agricultores, comerciantes e pessoas de outros setores já confirmaram presença no evento. O ônibus deverá sair da frente da Prefeitura Municipal por volta do meio-dia da segunda-feira, 20 de março.